Bom dia a todos e a todas, mais uma vez. Ô amigo Neto, você tá certinho, meu velho. Sabe por quê? Porque às vezes o comentário da rua, um eleitor ou outro, às vezes não. Por não gostar do trabalho, ou senão não admitir o trabalho da gente, a gente releva. Mas um repórter, e eu acho que é assim, para ele fazer esses comentários, primeiro ele tem que passar a conhecer a cada um de nós. Não é só a minha pessoa, mas que nem você mesmo acabou de falar, e a verdade, aqui tem 11 vereadores preocupados com bem melhor que a população de Iguaí. E eu acredito que para ele fazer isso, para ele ser um profissional que ele é, para ocupar o cargo que ele está ocupando, ele tem que passar a saber de cada um vereador, do trabalho de cada um vereador, do trabalho do prefeito, porque isso que ele fez foi uma infelicidade muito grande para ele. Assim como se ele citou em questão de propina, aqui ninguém ganha propina, não. Aqui a gente procura trabalhar para o bem de todos iguaienses. E assim também a gente pode pensar até que ele está ganhando alguma coisa para citar esse tipo de fala que ele está fazendo e ficar falando, porque ele não pode fazer isso. Ele não sabe o dia a dia da gente. Ele não sabe que às vezes 4 horas da manhã, 3 horas, 2 horas da manhã, tem alguém batendo na porta do vereador Neto Cascais, como na porta dos outros 10 que se encontram. Isso ele não sabe. Então ele não pode fazer esse tipo de colocação sem ele conhecer os vereadores de Iguaí. E mais de que ele não vem citar sobre a inauguração da praça? Mas de que ele não procura saber, mais uma vez eu vou falar, sobre o trabalho da gente? Agora é fácil ele se esconder lá atrás da câmera e querer fazer esse tipo de colocação. E eu também entendo, amigo Ney, que o que Davi falou foi em questão da fala desse próprio repórter, entendeu? Não por sua pessoa, que todo mundo lhe conhece, todo iguaiense lhe conhece, a pessoa que você é, a sua família. Agora, não pode uma pessoa dessa vir querer fazer umas colocações infelizes dessa que ele está fazendo. Então, né, você está certo, você não aumentou a sua fala, não, você está certinho. Porque como que o cara vai falar uma coisa que ele não sabe de onde está partindo? E eu tenho certeza que aqui são pessoas de bem que estão aqui preocupadas com a população de Iguaí. Senhor presidente, eu fui até Iguaí, não sei se o senhor ficou sabendo. Não falei que é de carro, mas foi o mesmo problema aí que o amigo Sabino citou, em questão da. Eu sei que a estrada estava boa, mas por esse motivo, muita chuva, às vezes, não daria para passar. Então, falou, gente. Muito obrigado.